7:38. Bebedouro, estado de São Paulo. Se não me engano, aqui é a terra de Orestes Quercia. Orestes Quercia, governador do estado de São Paulo. Bebedouro. São Paulo. Linha Lima, KM-380 Norte. Rodovia Brigadeiro Faria Lima. Terra Roxa. Olha, aqui tem uma Terra Roxa também. Ei, cara. Passei acima da velocidade, hein? Os caminhões já estão começando a se deslocar, né? Alguns vão nos carregar em São Paulo.
partindo agora, vamos descer em São Paulo. Antigamente era laranja. Agora eu tô vendo que, como nos outros lugares, é cana. Canaviais. Saímos do distrito, mudando, retornando, né? Saímos do município de Bebedouro, agora é o município de Colina. Colina, estado de São Paulo. Estamos no município de Colina, a 28 quilômetros de Barretos. Thank you.
estado de São Paulo. KM 401 Norte da rodovia SP 333. Colina. Como os outros lugares, né? Terras férteis, terrenos planos, tudo mecanizável. Né, garoto bacana, sem noção, pra lá, pra cá, prego, cacete. Caramba, hein?
fraudulinha, tá ferrado. Pedágio de R$ 10. Cara, passa pra lá pra cá R$ 20. Táxi não paga. Aqui usina, Cutrale. Ei, Cutrale, esse Cutrale é famoso. Beneficiamento de várias. Várias frutas, né? Tem plantação aqui de fruta aqui, ó. Só que agora as frutas estão mudando para café, para cana. Urbano 90 metros por hora.
Unidos. Barretos, 22 de dezembro de 2019. Em 3 quilômetros, pegue a saída 423 em direção 18 horas, 1 minuto. O hotel é aqui, colado na rodovia. Maravilha. Só que eu tenho que sair e voltar um pouquinho. É aqui já? Sair depois. Não é ali. Não é lá não. É? Não é isso aí não? Horas. Pegue a saída 423 e depois pegue a rua acesso. Barretos. Em 50 metros, na rotatória, pegue a primeira saída para a Avenida Engenheiro José Domingos do Carte. Saia da rotatória para a Avenida Engenheiro José Domingos do Carte e depois vire à direita na Rua Maria Alves Barcelos de Oliveira. Em 600 metros, seu destino estará à esquerda. Oi, cheguei. Barretos, 22 de dezembro de 2019. Dezoito horas, 4 minutos, estou aqui no hotel. Ai, ui. Pô, passo só por dentro dos buracos? Que coisa. Cachorrão ali, todo cheio de pose, né? Parabéns aqui na boca do gol. Boa noite. Ah, não, é. Tem lugar, eu já dou linha.